boa. Arrancou a cena da rodoviária. Arrancou. Você é besta. Eu ouvi que você conhece. Você é besta. Olha lá. Você é besta. Aqui é bravo. É, olha, acertar em tudo. Lá. É, arrancou até tudo aí, ó. Tudo não, arrancou o beiral do final. Olha lá, tudo aí, ó. Caiu? É, tem que ser só mesmo aqui. É, louco. Olha lá, desceu o bagulhão. Desceu, pô. Você viu como é que a vida está aqui? É o mesmo. Aqui você? Aqui o mesmo. Ô, oh, mas tem show mesmo, hein? Vai ser uma beirinha boa. Olha lá o cunhado que arrancou lá no chão.